I'm very proud of visiting my father's land as Prime Minister, especially as the first Prime Minister of Indian origin in the European Union. As you understand, this visit has a strong emotional side and a personal motivation. As a person of Indian origin, I'm honored by the invitation of Prime Minister Narendra Modi to pay state visit to India. Temos que nos mobilizar todos. Temos que falar com os nossos amigos, com os nossos vizinhos, com os nossos familiares, com os nossos colegas. Porque a taxa de juro da habitação não baixou por acaso. Baixou porque a recuperação da credibilidade internacional do nosso país, ao ter feito baixar a taxa de juros da República, baixou a taxa de juros para as empresas e baixou também a taxa de juros para as famílias. Now is time to enhance our relations and extend them to a strategic partnership with ambitious targets in the new cooperation areas. Our old friendship claims a new partnership between India and Portugal. Quero cheirar teu bacalhau, Maria. Quero cheirar teu bacalhau, Mariazinha. Deixa-me ir à cozinha, deixa-me ir à cozinha para cheirar teu bacalhau. Não sou degno de te, não te merito più. Ma al mondo non esiste nessuno che non ha sbagliato una volta. COVID-19 passes from person to person, from country to country. Do you speak English? To guarantee equitable access to vaccines. Equitable to guarantee equitable. Do you speak English? Equitable country. Equitable country. Ai, Costa. A vida Costa.